Bem, pessoal, vamos de TRX, essa blockchain, não, né? Essa, esse ecossistema que tem agora no seu coração uma stablecoin 100% algorítmica, a USDD, cuja expansão impõe a queima de TRX. tava vendo aqui a evolução do market cap da USDD que começou com 90 milhões no dia 5 de maio e agora já tá com 227 milhões 228. Lembrando que a expansão desse market cap impõe a queima de TRX numa sistemática similar à do ecossistema Terra Money. A a TRX agora nesse momento está enfrentando aqui essa essa resistência aqui que impôs essa correção, essa corretiva no passado recente, né? Justamente em 0,84, 0,85, a gente chegou a fazer um topozinho aqui no dia no dia 5 de maio. A gente chegou a bater, fizemos o topo em, em 0.090, no dia 5 de maio. E aí é natural que a gente forme um pullback aqui para poder dar andamento a essa sequência ondulacional que vai promover a pernada de número 3. E aí, nessa pernada de número 3, a gente deve encostar nesses topos aqui, ó. Na altura de 0,13, 012, 011. Por aí. Então deve, essa pernada deve ficar em 1, 2, 3. Aqui deve ter uma uma bela corretiva. Vai fazer a sub-onda 4. para aí sim se desdobrar na sub-onda 5. Que vai testar esses topos aqui em 0,17, 0,18. Mas a movimentação da TRX está muito boa dentro desse. Desse, desse cenário de terra arrasada, vamos colocar assim, é, os mercados tradicionais estão com sangue nos olhos. A bolsa de Tel Aviv funcionou hoje e tombou menos 2,86%. Isso é um prenúncio de como vão abrir futuros de Nasdaq e Dow Jones daqui a pouco, por volta das 21 horas desse domingo, aí no Brasil. E Enfim, vamos ver como que a TRX vai se comportar. Na minha leitura, está tá me surpreendendo positivamente. É, a expansão do market cap da USDD está evoluindo de forma brutal. Interessante que não está havendo drenagem da UST, que é o token nativo do ecossistema Terra só Só a Luna está caindo muito, mas o market cap da UST também segue evoluindo. Lembrando que o que mantém o preço da USDD no patamar de um dólar contra o, o no patamar de um dólar norte-americano é, são bolts de arbitragem que impõem essa através de, de, de algoritmos eles eles sempre mantêm esse esse toque no patamar de um dólar justamente justamente fazendo Swap contra a trx num sistemas de pesos e e, e, e contra cautelas é, são dois copos d'água, quando um tá enchendo, o outro tá esvaziando, e vice-versa. Então a expansão da USDD impõe a queima de TRX numa sistemática similar à, à do ecossistema Terra Mônica. Tá bom, pessoal? Daqui a pouco eu volto com o E quem quiser sugerir alguma análise, é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.